traveled west to find your meaning. You went to see Yosemite at sunrise. Colors lit your soul on fire. Finally you felt. Brasil, Suíça, Bucareste, Romênia. Cheguei. Missão cumprida. Estou aqui nas Corsieres. Cheguei na usina de energia. Vocês estão vendo, acompanhando comigo. Da mesma maneira que fui lá para a Rússia, conhecer o escritório da empresa, fui analisar, estou aqui novamente acompanhando a inauguração da usina. Acompanhei de perto a inauguração da usina. O projeto é grandioso, maravilhoso, não tem mais explicações, não tem mais palavras. Ok? Aqui, ao fundo, vocês vão ver a segunda, terceira, quarta fileira. Né? Essa é a primeira cloud, a primeira. A segunda já está pronta. E ali, a terceira, só aguardar a instalação das placas. Pode virar, por favor, pode ir? A terceira, aguardando a instalação das placas. Isso quer dizer o quê, pessoal? O projeto já está pronto, já deu certo. Se você entrar no site, vou visualizar, powerbloods.com, que agora é que vai completar 10 mil unidades. Vai completar 10 mil e a segunda usina, a Cloud B, já está pronta. E a terceira, que vai começar a ser vendida, a Cloud C, já está desenhada, é só instalar as placas. O projeto é grandioso, a empresa é maravilhosa, a Fábio Gaudi é muito inteligente. Então, pessoal, aguardo vocês. Brasil, novamente eu falo, acorda Brasil, acorda. Nós estamos junto com o resto do mundo, ok? Não sei por que esperar mais, vamos fazer acontecer. Eu, vendedor de plano de telefonia, entrei nesse mundo de negócios, estou vivendo diariamente no meio de empresários, vendo muito dinheiro. Não tem segredo, é só fazer acontecer. Para quem esperar mais? Então, um abraço para todo mundo. Até mais. Usina inaugurada. Ó, Brasil!